especializada permanente em Comissão Saúde, Segurança Social e Igualdade de Gênero, Comissão EPI, se realiza seminário nacional com o tema Garantir a Proteção das Crianças e Jovens em Timor-Leste. Seminário nacional se realiza e agora em Ruanulo Recintolo, pulan setembro, tina em Ruanulo Recintolo. Composto esse painel rua, cada painel se apresenta o seu orador 9A. Painel da RU possui o tema assegurar assistência urgente às crianças e jovens em perigo. No painel da RU possui o tema assegurar a justiça adequada às crianças e jovens em perigo. Seminário que ganhou o objetivo a criança a importância e a urgência para a promoção do direito para a mãe no jovem em perigo. Mai itahotu hamutuk balabarek no joven sira ni amores tiak.